Olá, feliz, contente com Jesus, com vida e paz, graças a Deus, né? Deus é bom. Eu tô feliz, irmão, e eu tô até segurando aqui uma caneta, que eu não sei se você conhece, se te lembra alguém, né, mas eu preparo meu esboço com ela, e ela tá ficando famosa, né? Rapaz, coisas simples tá voltando de novo, graças a Deus. Mas eu quero falar com os irmãos sobre algo novo, né? Novo, né? E tem um hino que diz assim: fala, Senhor, fala que o teu servo ouve. Fala, Senhor, preciso ouvir a sua voz. Fala, Senhor, do jeito que quiser, mas fala, Senhor. Aleluia, glória a Deus. Hinos antigos é delícia, né? Delícia, delícia, delícia pura. Mas vamos falar, olha, a caneta tá aí, né? Não sei se te lembra alguma coisa, mas estamos aí. Agora estamos numa boa. Bom, quero falar sobre o nascimento de novos tempos. Olha, que maravilha, né? Você poder falar desse assunto, né? Que coisa interessante. Quanto o povo pediu, né? Eu mesmo já tô pedindo já uns 20 anos, 30 anos. Tava pedindo. Né? E agora Deus concedeu. Então nós vamos falar sobre o nascimento de novos tempos. Uma visão da Bíblia, não a visão atual aí que estamos vivendo aí politicamente e tal, espiritualmente, né? Com pastores, apóstolos, semideus e tal por aí. Mas vamos falar do nascimento de novos tempos que vai nos atingir agora. E vamos falar sobre... Melhor falar sobre, né, Moisés. O nascimento de Moisés. Como é que foi complicado, né? Foi igual de, quase igual de Jesus. Né, numa manjedoura lá no meio, dos animais e tal. E Moisés também teve um problema sério que estavam matando todo mundo, matando as crianças e todos nascidos naquela época. E a mãe teve que ter uma criatividade ali através do Espírito Santo e salvar o filho dela, né? E todos os nascimentos, eu escrevi aqui algumas coisas, todos os nascimentos é lindo, traz harmonia, traz paz, amor, alegria, esperança, felicidade, expectativa, né? Ou perspectiva, né? Confiança, traz um montão de coisa, traz várias e várias coisas. E Êxodo, né, capítulo 2, versículo de 1 a 10, né, diz que Deus estava ouvindo o clamor dos hebreus, né, que na época estavam escravos, né, e Deus ouviu o clamor, a oração. Aí o que, que Deus fez? Enviou o libertador. Quem? O menino Jesus, menino Moisés, não, menino Jesus, não. Menino Moisés, né? Que diz que era formoso, bonito, e na época o rei de Faraó estava matando todos os recém-nascidos. Por isso é que a mãe teve essa criatividade através do Espírito Santo para poder esconder. Vamos ler um pouquinho desse relato. E diz assim: e foi um homem da casa de Levi e casou com a filha de Levi. E a mulher concebeu e deu à luz a um filho, e vendo que era formoso, escondeu 3 meses, porque o couro estava comendo, o bicho estava pegando. E não podendo, porém, mais escondê-los, tomou uma arca de junco e a revestiu com barro e betume, e pondo nela o menino, e pôs nos juncos à margem do rio. A sua irmã, se de longe, para saber o que havia de acontecer, e a filha de Faraó desceu a lavar-se no rio. E as suas donzelas passeavam pela margem do rio. E ela viu a arca no meio dos juncos. E enviou a sua criada que a tomou. Né? E abrindo-a, viu o menino. Eis que o menino chorava. E moveu-se de compaixão dele. E disse: dos meninos dos hebreus é este. Então disse sua irmã de Faraó:
irei chamar uma ama das hebreias que criei este menino para ti. E a filha de Faraó disse-lhe, vai. Foi, pois, a moça e chamou a mãe do menino. Então lhe disse a filha de Faraó, leva este menino e cria-me, e eu te darei teu salário. E a mulher tomou o menino e criou-o, né? E quando o menino já era grande, ela o trouxe à filha de Faraó, e a qual adotou e chamou-lhe Moisés, e disse, porque das águas o tenho tirado. Né? Que bênção, né? Que maravilha. Então, ele, quando nasceu, Moisés, teve seus problemas difíceis, né? Como nós temos quando nós estamos nascendo de novo. Quantas pessoas, quando nascem de novo, têm seus problemas? Olha, quando eu vejo uma pessoa batizar, uma das primeiras coisas que eu chegava, agora não estou tendo mais essa oportunidade, para essas pessoas e falava, olha, é o momento de você perseverar, porque a luta vai ser muito grande. O inimigo não ficou satisfeito com essa decisão que você tomou. Então, você tem que ficar firme, orar, buscar, jejuar e ler, enfim, se fortalecer, porque são os momentos difíceis da sua vida, esses primeiros dias, primeiros anos que você vai ter com Cristo Jesus. Então, aqui diz, a filha de Faraó decidiu criar esta criança, que veio dentro de uma arca no meio dos juncos. No versículo 10, ela diz assim, e o menino cresceu, e a filha de Faraó o chamou de Moisés, e disse, por que das águas o tenho tirado? Tinha um significado. Lucas, capítulo 1, versículo 14, diz, e terás prazer e alegria, e muitos se alegrarão no seu nascimento. Né? Todos nós nos alegramos, irmão. Quando eu tive meus filhos, também me alegrei. Né? Quando nasceu Jesus na minha vida, eu me alegrei. Enfim, todos nós. O nascimento é outra coisa. Nasceu o novo Brasil, cara, é uma alegria, né? É uma explosão de alegria. Enfim, você está sempre ali conectado, né, com essas coisas, com Deus, com as coisas de Deus. Então, 2 Coríntios 5, 17, né, diz assim, todos que estão em Cristo nasceu de novo, e agora novos tempos, novos pensamentos. Por isso que eu coloquei ali em cima, o nascimento de novos tempos. Né? Novos tempos para mim, e para você. Então, 2 Coríntios diz isso. E Eclesiastes, capítulo 3, versículo de 1 a 7, é interessante muito também, que diz, tudo tem seu tempo determinado. Há tempo para todo propósito baixo da terra, baixo dos céus. Terra não. Terra é quando você morre. Morreu, acabou. Há tempo de nascer, há tempo de morrer, há tempo de plantar, há tempo de arrancar e se plantou. Há tempo de matar e há tempo de curar. Tempo de derrubar, há tempo de edificar. Tempo de chorar e tempo de rir. Tempo de plantear e tempo de dançar. Tempo de espalhar pedra, tempo de juntar pedras. Tempo de abraçar, tempo de afastar-se, de abraçar. Tempo de buscar, tempo de perder. Tempo de guardar, tempo de lançar fora. Tempo de rasgar, tempo de cozer. E tempo de estar calado e tempo de falar. Tempo de amar. Tempo de odiar, tempo de guerra, tempo de paz, enfim. E aí vai e diz assim, que proveito tem o trabalhador naquilo que trabalha? Tenho visto trabalhador que Deus deu o filho dos homens para com eles exercitar. E aí vai continuando que não é interessante para nós agora nesse momento. Então, meu filho, meu amigo, minha amiga, o pregador diz, tudo tem seu tempo determinado por Deus. Há tempo para tudo. Não há necessidade de você ficar desesperado. Ah, pastor, tem que fazer isso. Ah, meu Deus. Calma, cara, calma. Amigo, meu irmão, descansa no Senhor Jesus. Né? Relaxa. Eu sempre falo. Quando minha mãe começa a falar, fica muito agitada, eu falo, mãe, relaxa. Relaxa que as coisas vão andar.
vai ter o teu curso natural, né? Apocalipse capítulo 21, versículo 1 diz, o apóstolo Pedro aí dizendo, João, dizendo, eu vi um novo céu, eu vi uma nova terra. Ele está afirmando. E em 2 Pedro, capítulo 13, 3, versículo 13, diz que fala sobre a vinda do Senhor, que diz assim, mas nós, segundo as suas promessas, aguardamos novos céus e nova terra, em que habita o que? A justiça. O que eu e você estamos esperando, meu amigo, minha amiga, é novos céus e nova terra. Mas é lá, no céu, lá em cima. Aqui, meu amigo, sempre vai ter essas guerras aí, essas disputas, essas ganâncias e tudo mais. Mas o mais importante é que nós estamos aqui esperando Jesus voltar. Ai, que delícia. Você gostou disso? Não, né? Você não gosta disso. Mas é Jesus voltar. Jesus Cristo voltar, me levar, me levar você, levar todo mundo, levar nossa família. Que beleza, que maravilha, né? Para isso, precisamos o quê? Manter a nossa fé. Não adianta. Não olhe para as circunstâncias. Não olhe para o que está acontecendo ao teu redor. Olhe para Jesus. Somente Jesus pode fazer o impossível na minha vida e na sua vida. Você tem que crer. Se não crer, não vai ver a glória de Deus. Amém? Que Deus te abençoe nessa palavra e que essa palavra possa ver alguma coisa aí na sua vida diferente. Vamos orar. Pai querido, Pai amado, eu te agradeço por esta palavra. Palavra de nascimento, palavra de novos tempos, palavra, Deus, de alegria, de paz. Todo mundo agora está alegre, feliz. Que maravilha. Então, essa palavra que nos traz a esperança. A esperança que o Senhor um dia vai vir nos buscar nas nuvens. E nós vamos subir e vamos morar contigo eternamente. Essa é a única esperança, é a única alegria que nos deixa mesmo com satisfação. Porque queremos morar contigo, ó Deus. Não adianta, Deus, fazer tudo aqui na terra e depois perder a minha salvação. Não adianta, ó Deus, me preocupar com tantas coisas aqui na terra e perder a minha salvação. Meu Deus, acorda. Acorda esse povo que está dormindo, ó Deus. Porque estão preocupados, ó Deus, com as coisas daqui. Eles não estão preocupados com as coisas celestiais. Com as coisas que vai ser melhor do que isso aqui. Porque aqui, ó Deus, nós pisamos em terras comuns. Lá nós vamos pisar em rua de ouros, de prata, de jaspe, enfim, pedras preciosas. Ó Deus, abre, Senhor, o entendimento de cada um nessa terra. E eu te agradeço, Deus, por aqueles que estão firmes, aqueles que estão, Senhor, segurando, ó Pai, nas tuas mãos. Muito obrigado, Deus, por essas pessoas. Continue fortalecendo. E aqueles que estão fracos, renova as forças. Ajuda que eles abram os olhos e que eles fingam, venham ficar firme e continuar na tua presença para a glória e honra do teu nome, no nome de Jesus. Tempos novos virão. E nós estaremos com Cristo. Com certeza, sempre. Na pobreza, na saúde, na doença, enfim, na riqueza, enfim, em todas as circunstâncias. Estaremos contigo, Deus. Não abriremos mão da sua morte e da sua ressurreição na nossa vida. Do nascimento, o novo em nossa vida. Eu te agradeço em nome de Jesus. Amém. E amém. Meu amigo, minha amiga, que Deus te abençoe rica e abundantemente. E até a próxima oportunidade, assim Deus permitir. Glória a Deus.